Aí que vira e mexe, sempre dizem por aí que a pipoca te ajuda a emagrecer, que a pipoca emagrece, que a pipoca não engorda. Será? Gira esse traseiro gordo atrás do PC. Oi, futuros gordos, beleza? Eu sou o Beto Cafetes, esse é mais um Deixa de Ser Gordo. Hoje vim falar pra vocês sobre a pipoca. O que eu mais escuto por aí em rodas de pessoal falando sobre dieta é que não, eu uso a pipoca, que eu utilizo a pipoca, que me passaram a pipoca. Ah, a pipoca não engorda. Eu ouço muito que a pipoca não engorda. E pra responder essa pergunta, eu vou dizer, como eu já disse num vídeo anterior, tudo engorda, e principalmente a pipoca, tá? Ao contrário do que a gente pensa, por ela ser levinha, por a gente estar ingerindo ela principalmente com algum líquido, ou com café, ou com algum refrigerante, dá aquela impressão que ela dissolve e não chega nada no seu estômago. Só pra você ter uma noção, 100 gramas de pipoca tem aproximadamente 375 calorias. Sim, quase 400 calorias. E só pra você ter uma noção do que eu tô falando, vamos supor que 100 gramas aí, um pouco mais, ou cerca de uma xícara grande de pipoca, é o equivalente a uma ou até mais daquela casquinha conhecida de sorvete, é o equivalente aí mais ou menos a um hot dog, é equivalente a 2 ou 3 chocolates, tá? Dependendo aí da marca que você pega. Então quer dizer, pipoca engorda, e engorda bastante. E justamente por não parecer que engorda, é aí que você acaba se sabotando, porque você ouve falar que a pipoca não engorda e sai comendo pra matar sua fome. Como você sente que ela é leve, dá aquela impressão que você não tá comendo muita coisa, dá a impressão que você tá comendo um isoporzinho, você acaba consumindo bastante. E nessa daí você acaba engordando sem perceber, ou fazendo uma troca inválida, trocando aí um alimento de melhor qualidade nutricional para você por pipoca. Mesmo a pipoca tendo aí uma boa composição de fibras, ela é carboidrato, ela tem uma porcentagem de proteína, ela também tem uma pequena porcentagem de gordura boa, é ainda muito mais válido ter certinho para fazer uma troca aí mais adequada às suas necessidades do que simplesmente ir lá e comer pipoca. Para que eu aconselho você estar utilizando a pipoca? Bom, sabendo que 100 gramas de pipoca tem essa quantidade calórica aí de 375 calorias, já a primeira coisa que você tem que saber é que você não pode comer ela à vontade. Então você tem que porcionar a pipoca. Porcione a pipoca e coloca ela em intervalos aí das suas refeições ou quando você tiver com um pouco de fome, justamente por um alto teor de fibras que a pipoca tem. Vai te ajudar a manter a saciedade por mais tempo. Por ela demorar um pouquinho mais para ser digerida, vai te manter saciado por mais tempo. Mas não é ir lá e comer à vontade, e sim porcionar. Pega aí uma xícara por dia, que seja em torno dessas 100 gramas, e divida aí antes das suas principais refeições, ou naquele momento que infelizmente não tem mais nada para comer. Ah, e só para lembrar, eu tô falando do milho de pipoca, da pipoca comum, convencional, que você vai e faz na panelinha, não acrescenta sal, não acrescenta nada, tá? Se você partir para aquelas pipocas de sabores, pipoca doce, aquelas pipocas de saquinho que vem uma infinidade de sabores, vem corante, vem uma quantidade absurda de sódio, que vão estar aumentando a quantidade calórica desse alimento, tá? Então é bom se atentar. Quando eu falo de pipoca aqui, é um milho de pipoca feito ou na panela ou no micro-ondas. Pipoca é um alimento válido para você estar colocando na sua dieta, desde que você saiba como fazer isso. Mas sobre a pipoca e a dieta da pipoca é um assunto que eu vou abordar no meu próximo vídeo. Isso é o que eu tinha para falar sobre a pipoca. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, clica em gostei, clica aqui embaixo no Deixa de Ser Gordo e acompanha os outros vídeos onde eu falo sobre dieta e o meu processo de emagrecimento, onde eu já eliminei mais de 50 quilos. Quer saber um pouco do que eu faço da minha rotina? Me acompanha nas redes sociais. Quer participar do grupo de WhatsApp que eu tenho? É só ir lá no facebook.com/deixa-de-ser-gordo, curtir a página e me mandar uma mensagem com o seu número e DDD, que assim que for possível eu vou te adicionar no grupo. A pipoca engorda, a pipoca não emagrece. Então saiba usar, saiba encaixá-la lá dentro do seu protocolo de dieta para fazer um bom uso dela, aproveitando de todos os bons benefícios que esse alimento tem. Mas não se ilude, tudo engorda. Não vai ter nenhum alimento que você vai poder comer 100% ciente de que não vai engordar, beleza? É isso aí, até o próximo vídeo e deixa de ser gordo. É nóis, um abraço. Vamos treinar, vamos queimar essa gordura, esse bucho que não para de aumentar. Se você é gordo e feio.